Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal. Aqui é o Betão e Scasterix trazendo mais vídeos e informações de Raid Shadow Legends. Pessoal, teremos aí Super Raids junto da fusão da MIC, né? E assim que chegar os novos campeões, gente, tem uma dos campeões ali que é fantástica, né? Ela é a campeã do vazio. Ela não tá como a campeã que a gente vai obter. Até porque. Sair daqui. Peraí, deu pop-up aqui agora. Vamos aqui em novidades. Repare aqui, ela não tá entre os campeões, né? Tem dois campeões do vazio ali que estão chegando. Essa campeã que tá ali é a grande anã de força, certo? Bateu o Emic casca de tronco. Mas, digamos que em termos dessa campeã, dessa época, né? Talvez tenha a oportunidade da gente ter ela em conta, né? Vamos ver como é que vai ser aí assim que tiver as informações referente à fusão, né? Mas creio eu, né? Tenho quase que absoluta certeza que a gente vai ter a oportunidade de tê-la extra, né? Mas aí a gente não pode perder um evento em termos das partes de campeão, tá? Bater ela, mas é aquela coisa, como ela também é uma campeã de força, eu acho que vai ser mais tranquilo disso acontecer, né? Então, de fato, isso é questão de ser a gente ser um pouco óbvio, né? Pelo que vai vir em termos de campeões, né? Mas acho que vai ser bem tranquilo. Porém, né? Uma dessas campeãs aí, que foi até passada pelo Scratch, né? Principalmente, ele fez ali o teste. Tem uma tal de Aélia, né? Tem uma tal de Aélia. Eu vou mostrar aqui para vocês bem rápido quem é essa campeã, né? Para vocês terem uma ideia, que ela acaba sendo muito top, tá? Tá muito top. Deixa eu puxar aqui dentro dos campeões que estão vindo. Essa campeã aqui, ó. Essa campeã aqui, gente. Aélia, tá? É muito bacana, né? É uma época aí que tá chegando no jogo e ela é show de bola, tá? Ela é show de bola. Essa garotinha aí, ó. Certo? Aélia Lifebraid. Muito top. Tá? Muito top mesmo. Tá, de acordo com as habilidades dela, ele é muito legal, muito bacana. Certinho? Mas enfim, voltando aqui ao cenário do Raid. Voltando ao cenário do Raid, temos Super Raids que está chegando. Temos Super Raids que está chegando. E olha só. Puxar aqui, gente. Puxar aqui. Content Creators, aí tá. Né? Então aí, Super Raids. Temos aí na quinta-feira, dia 3 de agosto, Super Raids no Golem de Gelo, né? Então tem que ver a programação ali certinho, com o evento com relação aos calabouços, para casar ali na fusão. Temos aí logo no domingo, Super Raids, dia 6 de agosto, né? No Covil do Dragão, que acaba sendo interessante, principalmente artefato de velocidade, ali demais outros artefatos. Na quinta-feira, dia 10 de agosto, Super Raids no Castelo do Cavaleiro de Fogo, devido. Ok, o artefato selvagem principalmente, assim como demais outros artefatos que acabam sendo bem relevantes ali, principalmente o conjunto ali de regeneração. E finalizando, temos ali no domingo, dia 13 de agosto, estão planejando aí o Super Raid no Covil da Aranha. Tá, gente? Então esse é o evento que tá pintando aí, né, de momento. Então é um vídeo bem rápido mesmo, poder passar essa informação para vocês, né, a fusão aí do EMIC, todo mundo aí preparado, sintonizados com relação a essa fusão que tá chegando. Eu desejo muito vocês que vocês corram atrás desse grande campeão que tá chegando aí, em termos de fusão, que será um campeão muito bacana de se ter. Obrigado a todos por terem seguido meu canal novamente, gente. Vejo vocês no próximo vídeo, se possível. Até a próxima. Fui!
Are you a believer? Raid Shadow Legends. Play for free.